Né, mano? Aí eu era hip hop, era o que eu queria, da hora. minha família teve que entender, no início não entendeu nada, né, porque não dava uma rentabilidade financeira, né, então eu trabalhava de office boy, mas continuava naquela corrida, acreditando, fazendo as ações, e montei o grupo, né, na verdade já existia, eu era, aí eu falei, agora eu vou rimar, comecei a manter umas rimas. E aí, os caras da minha aí existiu Periferia C, que é um grupo, salve carninhos! hoje TV na rua, Periferia C. Comecei eu e o Ferrez, nesse grupo, né? escritor Ferrez, deixar um salve Ferrez aí também. A gente começou a desenvolver o hip hop pelo Periferia, Tem. mas é, uma, um pouco mais para frente o grupo Libertários, cara, me chamou para cantar. Falou, mano, vamos com nós também, a gente sabe que você faz os trabalhos no Gaviões, e a gente quer expandir. Aí a gente foi firme, e eu lembro que a gente fez um show dentro do cemitério São Luís para 5 mil, na caminhada, 5 mil pessoas. Dentro do cemitério? Na Nossa. caminhada, tchum, existiu o, o padre Jaime, que Deus tem, <coughs> e ele fazia a caminhada do Parque Santo Dias. Saia do Parque Santo Dias e até o cemitério São Luís, caminhando, fazendo protesto, sobre reivindicando. Porque o Triângulo da Morte, o Jangadeiro, o Jardim Ângela, São Luís, Capão Redondo, era eleito o pior lugar do mundo. Então, a gente reivindicava né, é, para melhorias, para quebrada. Então, Racionais vindo com Pesada e reivindicando os seus direitos. Cafu, na... 100% de Jardim Irene, sim, né? Sim. E daí daquele tempo eu também já comecei a fazer o Festival de Jangadeiro, que se tornou o maior festival da América Latina. Pois com o tempo participou, em 2011, até Stanley Jordan, Lessie Brandão, Stanley Jordan, maior guitarrista de 10 do mundo. E, e assim, foi impactante para mim, porque é, sempre foi pelo social. Embora é, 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 a gente consegue fazer né, essa elevação do Gaviões até o hip hop, porque é um mundo que é pelo social, né? E a gente sempre trabalhou o lado social no Gaviões da Fiel também. Então tinha o departamento social, departamento da bandeira, que a gente não estava preocupado com rótulo de diretor, de nada, a gente queria fazer o bem. Então o Gaviões sempre teve é, campanhas de entregar sopa na madrugada, que ninguém está ligado nisso. É. não é, é para falar. Sabia, mano. Nem é, eu. então, mas porque não é? Os Gaviões não gosta de ficar divulgando. O McLanche feliz aí que todo mundo vê, o Gaviões foi que lançou essa parada, mano. Entendeu? A bateria dos Gaviões sempre participou de ações social E aí todo mundo, pô, mas por que, que é a maior torcida do mundo? Porque é organizada mesmo, cara.